explicar para vocês como é que eu fiz o furo maior, que eu não vou usar. Passei a fita, laminei para o lado de trás. As trincas, todos os furinhos que eu não queria, eu fiz o escoamento de água, mas os que eu não queria, eu passei a fita para trás e laminei para o lado de lá. Agora vocês querem dar uma secadinha e começar a dar acabamento. A trincona aqui já foi reparada, tá pro lado de lá. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês. Reparos. Pouca coisa a ser reparada, mas tinha. Não ia montar assim, né? Vê aqui, pera aí. Tá lá. Olha o reparo da trinca. Agora as demão. Espera secar. Olha os buraquinhos.